Prostrado por terra, bendito.
em que levas os homens até Deus, o encontro na dor é sempre mais encontro. No caminho do Calvário, Jesus encontra, juntamente com as piedosas mulheres, sua mãe. O seu coração chora. Pensamos neste mistério, por todas as mães que não deixaram nascer os seus filhos, por aquelas que os perderam depois de nascidos. Pensamos pelas mães da Ucrânia, da faixa de Gaza, de Israel, de Cabo Delgado, em Moçambique, tantos lugares, pelas mães do mundo. A palavra mãe é uma palavra universal. Pensamos por aqueles que mais têm necessidade das nossas orações. Estabilizar os seus espaços para a frente, a cruz para a frente. Dar uma carregada para o lado, as pessoas atrás. Thank you.